bancada CNRT retira proposta no sai Rossi plenaria. I America udan pot emanainen la confida. Loron diak telespetadoras, Lídia Martins itahu informasaun. Bancada oposição CNRT sexta-feira semana ne ia discussão especialidade orçamento geral estado tina rio ruaro nulo rasen ida decidi retira roto proposta no sai rossi plenária. Ia loron da huluk discussão fase especialidade ba proposta le orçamento geral estado tina rio ruaro nulo rasen ida. Sexta-feira semana ne ia mofukum Parlamento Nasional, bancada CNRT decide retira hotu proposta hamutu klima nulu resin hitu, no sai husi plenaria. Deputada bancada CNRT Maria Fernanda Lai ia ni intervensão hateden. Diskusão orçamento geral estado tina rinroro nulu resin idane, inconstitucional, nune bancada CNRT la participa votação. Ia diskusão generalidade, no retira hotu proposta ia loron da huluk diskusão especialidade. Em consonância ao amne decisão, Lockout, how retira propostas de bem ao sai proponente? Todas as propostas. Muitíssimo obrigada. Obrigado pelo pronunciamento com as propostas. Significa que 57 propostas retiradas. E ressorem selo que deputado bancada contra Olinda Guterres Chateten, desde sai membro do Parlamento Nacional, foi em primeira vez bancada ida, retira roto ninha proposta. Tiha o Ronamos em contato. Proposta russi, maluk sir russi, sorry ninha em contato, retirada. Hautina tolo reneona, ia tina uluk libamos, ia oposamos, ia, mas nunca acontece, né? Foi em primeira vez. Na minha honra, dia que lhe retira do que o Ursula La Paz. Dia que lhe. Mas eu também sei da. Ita discutir aí, mas La Paz não é lá retira. Agora, se dá o qual é a boa tira, retira o Lucona. E de nem a Hanoi, a Hanoi, a Hanoi, a Maxaia, nem a Diangata. Runguranga. Apa boleh buat? Buat ilegal, buat de facto nem a ciência nem né? Nem a noite senhor primeiro ministro ele é lá itaria itona vai junto com o senhor presidente do parlamento nacional colegas deputados proposta nem bem a que itana ira prepara né e a lubu que né que itahal discussão nem bem a que bela aumenta e aumenta nem bem a que retira itahal né para a liga tofal loro tofal 15 que dia 15 mas bem Loron besimai tebela kabalais. Enquanto ia discussão loron da huluk especialidade, ozetina di roronulu resin idane, deputado sirusi bancada CNRT la participa de tuhusi deputado bancada Fretilin, PLP, KUNTU, PD, PUDD, no UDT bara FM, reportagen TVE. Deputado bancada PD Antônio da Conceição lamenta o declaração Rusi Ministro Agricultura no Pescas Pedro dos Reis Nebedehan. Lakohi Timor Oan Serviço Iha Reliur, Rodi Fokit Manufulu. Lavela Iha Membro Governo Nebe Mahalo Pronunciamento Sirhanesané. É uma difamação. Deputado Antônio da Conceição Kalohan, Hato Lamentação Nele, Rusi na Intervenção Política Iha Loron da Huluk. Discussão fase especialidade hoje 2021. Iha Mofukum Parlamento Nacional dele sexta-feira semana ne. Representante povo ne considera ministro agricultura no pescas ne declaração hanesan des fama juventude sira ne be atualmente serviço estrangeiro ou de sustenta moris no hatama receitas ba estado. Hau refere ba comentário ne bema kasai husi senhor ministro de agricultura. Hau lamenta tebe so declaração ne ne bema kasai husi senhor ministro de agricultura ne be dehan kata trabalhadores sira ba railiur ne ba fukit manfulu. Hau husu atu senhor ministro ne tem que ser revoga ni ne fu ni de fuget man fu ne tamba ita defende jovens sira ita hakara ka tu kria emprego e ita sira ku ya kondisau bai de ne tamba de ne ma hau hakara ka lo ponto de ordem ni de ne atu kuando ita kolia kono ba assuntos da juventude criação de emprego sei de ne sai preocupação da nação la vela ia membro governo ne ma hau pronunciamento sira hanesa ne é uma difamação a juventude. Idane la los. Entretanto, deputado bancada contra Luiz Roberto nebe pertence ba bancada governação.
Rússia partido conto Rússia desculpa para a jovem Sira, nem para sentir desfamado. Rússia declaração ministro agricultor no pescas Pedro Reis. E também membro do governo balo na bem marca colher e a público declara que a tarde a Nitania jovem turista na bem marca para servir se a estrangeiro que a fugit manufulun. Se cara que nem marca te considera nessa difamação ida, há um lugar em nome banca do governo, Rússia desculpa para a público. Kata dia fuan sirne amnia itania ministro memo governo sa fier kata sini hatene kata kne la os kata katu le fuan kulia para atu di fama o prejudica bet no benzo ben sira ba israeli urma be hanan sanne hanan ne kulia dalama buatrene be maka dama kulia ho moskari ai kare kre nemak dan soke ita su disculpa i husu ba memo governo para be hadia mos ni le fuan ba futuro i ta fier kata kita ne Jovem Sir nebe maka istula nasa baia siru sa liu sa heroina Fatim ba desenvolvimento nacional irane. Antes ne ministro agricultor no pescas Pedro dos Reis iha campus politécnico Hera Dili. Bahira participa leção reitor wen telefon husu ba Timor wan sira. Atula bela ba estrangeiro de serviço fokit manu fulon. Mebe fila fali ba municipio ide ida halo tos no natar. Hodi ha se produção agrícola. Tamba atualmente produção agrícola nacional, la suficiente atu atende necessidade, programa cesta básica. Reportagem TVE. Ministério do Turismo, Comércio e Indústria MTCI lança a distribuição cesta básica e a município dele. Ba beneficiário Hamoto Krihun atos walo nulurasen lima atos hitunulu. Lançamento do programa Cesta Básico e Adili rala oficialmente e a Salão Centro Convenções Dili sexta-feira semana. Vice-ministro do Comércio e Indústria Domingos López Antunes Hateten, distribuição Cesta Básico e município Dili, se rala o firma vai ser para beneficiar o reino Atos Troualo Nulo Rassan Lima, Atos Hito Nulo. Atos Hateten Aihan Cesta Básico Rahu e a semana oin, governo indica uma loja Sanulo Rassan Lima, Atos fornece Rahan nutritivo ho isênico e reposta administrativo Hatanesan, Metinaro Dom Alessio, na infeta no Cristo Rei. Cada beneficiário se simos a Cesta Básico, o preço o sandolar americano lima nolu dala ida bafulan rua husi novembro to dezembro tindari hun rua ron nolu. Oza sila ya kapa sila dar simu husi inen su mil noro ida ay be atu evita linya na oza sila se simu mil ena usi 400 posi mil dala 500 noro ida Indonesia se fornece calendário no lista, beneficiando o Sirene Bema, a do Sino Voucher, e a da Cifre Aldeia Sirene. No EMA e Lida se Sino Sirene Voucher, e a Rosa Larga. E Cusmai, é um outro se Sino e a Voucher do calendário. Além de ministro coordenador assuntos econômicos Joaquim Amaral Hateten, distribuição vai ser um momento histórico para a sociedade. Lançamento oficial do programa de distribuição cesta básica e a município dele acompanha o vice-presidente da autoridade município dele, representante WFP e a Timor-Leste no entidade Sira. Reportagem TVA. Ministro da Educação, Juventude e no Desporto Armindo Maia desafia reitor eleito em Intel, João Soares Martins, a implementar programa prioridade atual durante mandato. Ministro da Educação, Juventude e no Desporto, Armindo Maia, colhe assunto, né? E em discurso, a foi em eleição retorno em teleperiodo, tinha de um ronulo recém ida, torri um ronulo recém nem, e auditório campus Heradili, quinta-feira semana, né? Tira Armindo Maia durante tina lima mai, se rassou o desafio barak, não é preciso serviço remoto na estrutura Universidade de Tomac, ou de saiu esse desafio, não implementa programa CIRA, não atinge qualidade de educação as e a Universidade Pública, né? Desafio barak. Ite ni oin, reitor leito ni oin, teatro na tene, oin, e questões para ver que se eleciona, mas bem, não crê. E a missão ainda, missão, o plano, plano para 5 anos, plano anual, reitor eleito, até teona, na bela rala o mês a bem, precisa o tuto de minha contribuição, através do Conselho Geral, através da docente, através da alunos, é importante que temos. E ao americano, a nessa voz, é uma vez que pronto, pioneiro para o NDL, ao sente orgulho, cata, e está a cantar o processo irá. E a fase, é uma vez que foi, história foi,
que lhe dá o reitor Foida, espera que está o reitor Foida, né? Bele. Serviço a moto com o Itaúdo, Bele concretiza, meia e meia que lhe ia, meia e meia que todo dia, a Dolori o enterra nessa universidade pública, instituição de ensino superior público, me bem que sai. O povo de Morreste tinha a cara, o povo de Morreste tinha meia, e por quando teve, quando vai o enterra, está tendo carta qualidade. Ministro Armindo Maio, mas congratula candidato retorna em rua, Seluk, nebela consegue manang eleição, no russo ato serviço ramotuk, onde atinge metas russi universidade. Eleição retorno em telefone, organiza russi conselho geral UNTL. Participa russi membro conselho na insanura sem rua, russi eleição ne, candidato João Soares Martins, retam votos maioria, o total votos sanulo, Francisco Miguel Martins, o votos rua, enquanto candidato Acácio Cardoso Martins, lá retam votos. Reportagem TVE. Reitor Universidade Nasional Timor-Leste Sewinitel eleito, Dr. João Soares Martins promete se halo revisão do Estatuto Universidade. Reitor Universidade Nacional Timor-Leste eleito, Dr. João Martins, declara idane. Bas jornalista Sira quinta-feira semana ne iha campus Faculdade Técnico Hera Dili. Afoi eleito ba reitor período Tinanrin Roronul Resin Ida, to Tinanrin Roronul Resin Nen. Durante Tinanrin Lara, tem equipe ele para halo revisão da reitor, porque Estatuto tuira do ponto de vista da cidade que serve dia que interessa a universidade. Por exemplo, foi exemplo que igreja e estrutura barraca da administração do campus. E é tão pantelha de estrutura. Então, ainda tem que haver streamline para atuar ser a universidade que interessa dia que tanto. Também, logo, até aí, o estatuto, só aquela faculdade, que é a faculdade de Roma, que é a filosofia das ciências exatas, lá está o estatuto. Então, ainda tem que revisão para ver, lá está legalmente, se é base legal para a função. Se ita tenta para habar a burocracia, né? Com certeza é regra se ele tem que colar o tuer, mas ver a ver a briga de burocracia na área, porque ele sai faz obstáculo. Além de halo revisão do estatuto docente pós-graduação no UNTL, Faculdade de Ciência e Medicina Nemos explica, se prioritiza fortalecimento e gestão na administração, habit recurso humano, recurso financeiro, radia regime carreira docente, facilita bolsa estudo para docente, no radia facilidade infraestrutura. E a eleição retorno entre o período Tina Rio Roronulo Resin Ida, Torrio Roronulo Resinem, Dr. João Soares Martins, compete com o candidato Rua Seluk, Acácio Cardoso Amaral, atual presidente do Instituto Politécnico Petano, no Francisco Miguel Martins, atual reitor UNTL. João Soares Martins, eleito, foi em retam votos sanulo, compara o Francisco Miguel Martins, votos Rua, no Acácio Cardoso Amaral, lá retam votos. Reitor eleito ne promete durante ne mandato se cria equipa ida, hodi hadia Estatuto Universidade Nien, tamba durante tina hira bakotuk Estatuto Universidade Sidau serve diak ba Estado. Tir plano João Soares Martins se simu posse ba posição reitor UNTL, husi ministro ensino superior ciência na cultura, iha fulan janeiro tina din roronulo resin ida. Reportagem, TVE. Associação Jornalista Timor-Leste AZTL reafirma eleição para membro do Conselho de Imprensa Período de Rio Ruaronulo, do Rio Ruaronulo Racinhat Nelegal. Também, o Submedia Sira, atual publicação neutro com o assunto. Vice-presidente da Associação Jornalista Timor-Leste AZTL, Aniceto dos Reis, declara Idané durante a conferência de imprensa e Iadile sexta-feira semana. E a conferência de imprensa na AZTL focou a publicação e a Agência Nacional Noticiosa Tatoli, Loron Cia, Fulan Júlio, no Loron Rua, Nolo, Fulan Novembro, com a AZTL Hili Virgílio da Silva Guterres, para membro do Conselho de Imprensa, período Tinarim Rua Ronolo Racinida, to Tinarim Rua Ronolo Racinhat. AZTL considera a publicação e a Agência Nacional Noticiosa Tatoli, com a eleição membro do Conselho de Imprensa no grupo Petição, de Pequiste, no resultado da eleição, Latour Padrão, cobertura both sides. Harei no estudo da publicação Agência Noticiosa Tatoli, e a Fulan Hirek Bakoto, na semana Koto, relacionou a petição de jornalista Balo Sumete para o Parlamento Nacional, onde questiona o resultado da conferência AZTL, com a representação AZTL e a Conselho de Imprensa, sai base da AZTL. O membro toma, onde luta, passou, estou tenta, estou retando a luz. As até considero notícia de ver pública em Loron Cia, Fulan Júlio, Loron Ronulo, Fulan Novembro, com a dia eleição para membro do Conselho de Imprensa, Latour Padrão Jornalístico, Código Ético
código ética jornalismo, no princípio jornalismo cobre both of side, ca cobre parte rua, tamba tu agora na é confirmação o AZTL. Tu lolos, redação da Toli, mos questiona o resultado da conferência TLPU, Timor-Leste PES Union, nebe realiza com requisitos nebe anessa, mas bem, ele neta Toli nunca questiona ca publica. AZTL considera o resultado da eleição e a conferência AZTL e a Loron Hat Fulanzulio Tinan Rio Rua Nulo, no dar resultado final, na decisão ácido, neve conferencista Sira Foti, por um fofier da ex-presidente AZTL, Virgílio Lamuca Guterres, a tu representa AZTL, a tu representa jornalista Sira, por estar em membro do Conselho de Imprensa, ba período Rio Rua Nulo, to Rio Rua Nulo Recinha. AZTL nomeia, Sr. Virgílio Guterres, no dar minha representante ba Conselho de Imprensa, tamba nia nessa membro ativo AZTL nia neve durante ne representa associação por promover desenvolvimento mídia no jornalismo e a região sudeste asiático no ia mundo parlamento nacional la compatível por contesta resultado da eleição AZTL e a loro hat fulano Júlio Tinan Rio Guaru Nuno oposição ne AZTL usu ba ida usu para redação Tatoli atu garanti princípio cover both side, bottom side. Usu mos para conselho de imprensa atu na fati supervisão na produto jornalístico. No tolu, usu para membro AZTL, no jornalista rodoto, atu mantém princípio profissional, tu ir código ética jornalismo, no princípio universal jornalismo nian, tamba estrutura AZTL da Dagne, esforço rela, atu cria programa OIN, atu bele, ambiente membro sirania competência e a área de jornalismo, Liliu continua a advocacia ba membro Sira. Viva AZTL, viva liberdade de imprensa, no liberdade de expressão. E a eleição do representante AZTL e ba membro do Conselho de Imprensa, candidato Virgílio da Silva Guterres, retam votos, ramo tocado estru ao nulo resenida. No Rita Almeida, retam votos estru ao nulo resenida. Reportagem TV. Dia que telespectadores sira turma ita acompanha fala informação selo que é reportagem internacional. Inglaterra nudar nação primeiro nebe retan legalização vacina COVID sanulura sensia. Li Rusi companhia Pfizer. Companhia Pfizer e a Inglaterra finalmente retan resultado diak husi organ regulador nebe halo distribuição vacina COVID sanoluresensia. Relaciona estimação antes nian, Pfizer ho parceiro BioNTech husi zroman se halo distribuição vacina COVID sanoluresensia e a fulan dezembro tinang ne. Além de ne, agência sense fosa informação katak, Inglaterra no dar nação primeiro nebe retan legalização imunização ba vacina COVID sanoluresensia li husi companhia Pfizer. Universidade Murdoch Australia iha plano taka programa lingua Indonesia. Universidade Murdoch nebe hari iha area Australia Norte iha ona konfirmasaun katak iha ona planu atu taka programa lingua Indonesia iha tinan rihun rua runolu resing ida. Direktur Universidade Murdoch hateten razan taka ona programa lingua Indonesia tamba durante ne kada tinan estudante minimu tebes kompara ho tinan sanolu lipa. No taka programa lingua Indonesia sai hanesan beneficio diak ba National Australia. Alendene agência ABC fosa informação katak Universidade Murdoch Australia foti ona decisão atu taka programa lingua Indonesia maskene todan tebes. Emanainen lakon hafoina kontelse desastre naturais banjira mosu udambot i Amerika.
emanang ne lakon ia sidadi haines area Alaska Amerika quinta-feira sumanane hafoing akontese desastre naturais panhira Raimonu nebe estragus mos uma at polisia nasional Amerika hateten Raimonu takahotu dalam publiku ia area Alaska fo impactu nebe ladiek ba ema hodi halau aktividade hanes sampai pain alendene membro polisia konsege evakua sidadam nebe hela basic fating acontecimento no vítima nebe lakon parte husi polisia se esforço bukatuir. Diek telespetadores sirai dan demak reportasen kompletu bede saun ohi. Haulida Martins hasis anu husi tabot sirani oi. Adeus, ibon fin de semana.